diferencia pela pegada. Aquele cabelinho pertinho da nuca, puxa. Que ela fique cigarra, né? Que ela fique cigarra, puxa.
feliz, né? Além do gol, o mais importante é a vitória e a classificação, né? Como o professor Jaime tinha falado, que a gente tinha que entrar com muita humildade, muita dedicação e muita concentração, não foi diferente. Essa vitória não caiu do céu, né? Foi muito trabalho, muita tranquilidade, humildade, como ele tinha falado. Conseguimos impor, né, o nosso futebol, graças a Deus, conseguimos sair com uma bela vitória. Fico feliz pelo gol, por ter ajudado a equipe, né, mas agora já pensar no próximo jogo, passo a passo, para que a gente possa arrebentar aí, continuar dando sequência aí, voltar a vencer o Campeonato Brasileiro. Estou muito feliz, acho que estava buscando esse gol para descansar, para minha esposa, para a nossa filha também. Muito feliz com a atuação do time. A gente estava pensando numa vitória assim, então estou muito feliz. Uma noite inesquecível. Espero que a gente venha mantendo, consiga manter esse nível de atuação nas próximas partidas. Muito feliz, né? Por esse primeiro gol com a camisa do Flamengo. Acho que era o momento que eu estava esperando, né? Estava trabalhando muito forte para que esse primeiro gol saísse com a camisa do Flamengo e hoje. Graças a Deus eu concentrei bastante minha cabeça para fazer uma grande partida. Era um jogo que a gente precisava tanto, não só vencer, mas convencer também. Eu acho que a gente fez a nossa parte, o professor Jaime nos deu uma confiança, deu uma total liberdade para fazer o nosso jogo e a gente nos empolgamos dentro de campo, com qualidade, com raça, com vontade. Fizemos um resultado e a todo mundo de parabéns para mais uma classificação. Fala nação, se inscreva na Fla TV. Um clique e é grátis.